Olá pessoal, tudo bem? No vídeo de hoje eu quero mostrar para vocês o nosso soundbar. É o soundbar R550 da Samsung. 320 watts e 2.1 canais. Nós vamos instalar ele e daqui a pouco eu mostro para vocês. Bem, gente, aqui nós já instalamos ele, a barra de som, né? Do soundbar Samsung. Aqui está o subwoofer sem fio. Pronto, já está instalado. Agora eu quero que vocês vejam o som da televisão e depois o som da televisão com som de bar. Vocês vão ver a diferença, ok? Vamos lá. Bem, aí é o som da televisão. Localizei o Sandro. Sandro, siga até os pilares. Te levaremos até o Optimus. Agora vamos ver com o som do soundbar. Observe a diferença, tá? Ah, meu Deus. É isso aí. A pirâmide É muito som. sobre a máquina. Desligam a máquina e não tem mais som. Na verdade é som de cinema. Olha. Aqui? Ah, não. Viram só a diferença? O soundbar, gente, assim, ele tem muita potência, tá? Estremece sofá, estremece copo, estremece porta. É muito som. Assim, nós ficamos satisfeitos com a compra, né? Nós compramos pela internet. E nessa quarentena, ter um som de cinema em casa é o que a gente mais queria. Então, por hoje é só. Espero que vocês tenham gostado. Dê um joinha aí, deixe algum comentário e até o próximo vídeo. Tchau, um abraço.